answer for this thing. I think I just shit myself. What the fuck? We need a spy. That's some country-ass bullshit. Francis! Bullshit! Boomer! Go! You? Yes. Come closer. I am dressed like little girl. Kiss me, as promised. I know. Ui, pronto. Eu acho que eu não coloquei ainda. Aí, ó. Aí, ó. Assim. É, vamos pegar aqui, ó. É um pouco mais na frente assim, ó. Oi pessoal, estamos de volta mais uma vez com o Minecraft Série GT. Faz alguns quantos meses, semanas, ou talvez um mês, que faz tempo que eu não gravo nenhum vídeo de Minecraft, né? Completamente. Então pessoal, estamos aqui de volta mais uma vez com nossas super ultra mega aventuras com Minecraft 4ª série. Que semana que vem, no sábado ou no domingo, eu vou jogar junto com o Isaac. Se o Isaac deixar, né? E, bem, se você está vendo esse vídeo agora, se você está vendo esse vídeo agora mesmo, não se esquece de deixar seu like, não se esquece de clicar no botão de se inscrever, não se esquece de clicar no sininho de configurações para não perder nenhum vídeo meu. Ah, e mais uma coisa, também não se esquece também de ir no canal do meu primo Gustavo C, do meu amigo Caio Animation e também do meu outro amigo Jorge Gameplays. E vocês estão dizendo o que aconteceu com o Timecrow. Completamente, eu tentei encontrar o... Quando eu fiz meu próximo vídeo, eu tentei encontrar o canal do Timecrow para eu pegar, para eu copiar o... Meio que o link, tipo, pegar o link dele pra eu colocar embaixo dos meus vídeos. Mas depois eu não tava conseguindo encontrar o canal dele pesquisando no YouTube. E depois é por isso que eu fui no link do canal dele, eu vi que ele tinha excluído o canal dele. Não sei porque ele tinha excluído o canal dele. Eu não sei se é por causa que ele tava ganhando muitos poucos inscritos. Também tem muita pessoa que nunca se inscreve no canal, das pessoas novas que chegam no YouTube. Ou algo do tipo. Eu ainda não sei o que aconteceu com ele, mas eu sinto saudade dele. Ele completamente... Eu não sei o que aconteceu com o nosso velho amigo Timecrow, do nosso amigo que grava também vídeos de animações às vezes também. Que desistiu do canal. Eu não sei porque ele desistiu do canal. Ele tinha muita vida pela frente. Ele tinha muitas coisas pra fazer no canal, mas ele tinha desistido de gravar vídeos no canal dele. Por causa que, eu acho que é por causa que ele tava ganhando muitos poucos inscritos, muito poucos likes e muitas outras coisas do tipo. Bem, por enquanto ainda estamos ainda junto com Cremation, Jorge Gameplays e Gustavo DC, que ainda não vão desistir. Então, Tanko, se você está vendo esse vídeo, descansa. O seu canal sempre descansará em paz. Agora, ok, vamos começar o vídeo logo de uma vez. Bem, depois de um discursinho bem triste pro... Completamente que o Tenku, não sei porque ele desistiu do canal dele, mas é uma pena que ele tinha desistido do canal dele, é muito triste. Aqui temos nosso pequeno amigo Lobicho, aqui temos nossa mesa de encantamentos, aqui nossa cama, e também aqui está a nossa grandiosa sala dos baús, né? Nossa famosíssima sala dos baús, bonitinha, tudo construidinha, e também aqui estão todas as nossas barras de netherite, legal. E aqui tem algumas coisinhas, aqui até tem aqui minha espada de diamante, né? E aqui também dentro desse meu baú tem uma armadura completa de... diamante que eu tinha encantado lá na minha mesa de encantamentos, né, e também com os livros encantados. E eu acho que já vou pegar aqui uma parte da nossa armadura de ferro e vamos guardar aqui a de ouro, por causa que vamos ir pro Nether depois. Ah, antes da gente fazer alguma... Aqui, ó, minha espadinha aqui, ó. Vamos ver se eu consigo fundir minha espada com essa outra aqui. Ai, não dá. Que pena. Ok, depois eu tento encantar uma outra nova espada, por aí, tá. Depois. Ah, e também eu tinha conseguido fazer uma dessas coisinhas aqui que se chama âncora de renascimento. Pra mim e pro Isaac. Também tem que colocar 5 vezes, tem que colocar 5 dessas coisas. E ainda bem que eu peguei 10, eu fiz 10 glowstones pra ficar bem fácil. Isso só apenas funciona apenas no Nether, no mundo Ender e no mundo normal do Minecraft não funciona. Então vamos ir aqui pra cima. Uhum. Ok, aqui estão todos os nossos itens que eu peguei no Nether. E aqui embaixo, onde vocês vão ver. Aqui embaixo, aqui eu coloquei uma dessas coisinhas aqui, completamente pra não ter perigo de eu cair, por causa que todo mundo já sabe que, aí, quando eu escavoquei aqui, eu caí. E eu tenho uma surpresinha pra mostrar pra vocês, aqui embaixo. Meu Deus, que fundo. Aqui, ó, completamente cavoquei tudo aqui, né, e completamente... É, também eu fiz uma farm de slime, completamente não para de respawnar slimes por aqui. E por aqui eu tinha colocado uns bancos ali, por causa que, sei lá, eu tava querendo esperar se respawnasse algum monstro por aí. E aqui, meus amigos, aqui temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez esmeraldas, isso mesmo. Eu cavuquei tanto aqui embaixo, a única coisa que eu precisava bastante era apenas pedra. Mas quando eu cavuquei bastante nas montanhas... Eu consegui encontrar dinheiro de esmeralda. Incrível, cara. Olha só, eu encontrei dinheiro de esmeralda no modo sobrevivência. Sempre usar o modo cash pra tentar encontrar essas coisas. É, não é ele.
toma. É, completamente, que nessa forma de slime tá funcionando completamente muito bem, não sei porquê, e eu achei que não podiam respawnar durante, por causa que tocha, mas deixa pra lá, acho que eu vou me acostumar. Completamente, todo mundo já sabe, bem, todos nós já sabemos que é esmeralda, todos nós já sabemos que a esmeralda do Minecraft é um minério mais raro de encontrar no Minecraft, e sabemos que minerando ela podemos ganhar nada mais ou menos que, vocês já sabem, né, é, esmeralda, né. A esmeralda. Mas com a esmeralda, completamente, ela não serve pra fazer ferramentas, nem armas, nem armaduras. Só serve pra fazer em trocas. Mas mesmo assim, o minério ainda continua sendo bem raríssimo. E ele é um dos minérios bem raros de tentar encontrar durante nas cavernas. Mas, completamente nas cavernas, quando a gente explora nas cavernas, a gente tenta achar algumas. Mas tem chance de você achar apenas uma. E às vezes tem que tentar explorar tudo de novo a caverna pra tentar encontrar de novo algumas outras. Mas, às vezes tem um jeitinho bem fácil de a gente tentar encontrar as esmeraldas bem rapidinho. E eu vou dizer agora aqui pra vocês. Pra gente encontrar as esmeraldas mais facilmente, é você encontrando uma montanha, tipo essa aqui que eu encontrei, né, faz tempo, desde o episódio 2, eu tentando encontrar uma casa boa pra eu morar, tipo no bioma da montanha, que é dessa vez essa aqui, e comecei a cavucar bem, e começar a cavucar bem fundo, e cavucar todos os lados, até conseguir achar algumas esmeraldas, como essa aqui que eu achei. Perfeito, véi, perfeitíssimo. Agora só temos só voltar lá pra cima. Ok, vamos começar aqui subindo lá pra cima. E eu vou colocar pausa, por causa que eu vou precisar meio que ir almoçar, por causa que... Eu vou meio que colocar pausa, por causa que eu vou precisar ir almoçar, né? Por causa que eu vou precisar almoçar um pouco, por causa que... É, necessito almoçar, né? Nossa, mas já tá começando a ficar noite, então vamos começar bem. Então... Bem, se eu já tenho gosma de slime, eu queria mostrar quanto tipo de slime eu consegui aqui. Meu Deus do céu, quanto slime! Depois vamos precisar aqui do baú aqui de baixo. Ah, e mais uma coisa, também eu tinha... Eu, quando eu não tava gravando, completamente eu fui meio que indo com esse... Cadê o mapa do tesouro? Ah, sim, eu acho que tinha jogado o mapa do tesouro fora. É, eu tinha pegado o mapa do tesouro que tinha guardado alguns desses baús por aqui, que agora eu não encontro mais, eu acho que tinha jogado fora sem querer. E eu tinha jogado fora e eu tinha guardado o coração do mar aqui dentro. Pra gente fazer o tal coisa chamado canal, né? Canal, né? Canal, bem, é uma pena que a gente temos uma concha de náufragos. Depois vamos tentar encontrar algum outro bicho pra... E onde com essas gosmas de slime eu consegui fazer uma espécie de bloco de slime, que é esse aqui, né? Que eu acho que é mais ou menos o nome dele, né? Bloco de slime. Que isso serve... Ai, barulho de caverna, não aguento mais barulho de caverna. Mas não, assim, eu tirando o som do ambiente, não posso escutar os sons legais do voo, dos foguetes e também de outra coisa. Que assim me deixa muito triste, todo mundo. Então vamos completamente por aqui, ó. Pum, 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 pum. E aqui tem duas bandeiras de pillagers. Duas bandeiras de pillagers, também chamadas de pillagers, porque eu tinha matado alguns pillagers arqueiros que tinham aparecido perto da minha casa e eu tinha que decidir matá-los. E aqui tem uma famosíssima plantação de abóbora e melancia. Uma perfeita. Ah, não. Deve ser uma aranha que tinha pisado ali. Completamente. Eu conheço essa coisa meio torta. E aqui tá o nosso querido portal do Nether, que está aqui sempre, sempre, sempre. E aqui tem uma ovelha que respondeu aqui do Nether. E por aqui, completamente, a gente podemos... E por aqui, onde tem esse T, é aqui onde tem uma caverna onde tinha dado uma pequena explorada. Também, a caverna lá que eu tinha explorado era bem... Tava terminada de explorar, se não me engano. Então eu fui nessa outra caverna aqui. E nessa outra caverna eu tinha encontrado aqui um criador de monstros, que é um criador de esqueletos, e eu tô esperando um desses criadores de monstros nascer algum esqueleto, né? Algum esqueleto. Peraí, será que tô no modo pacífico? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver a dificuldade. Eu tenho que dar uma olhada na dificuldade. Deixa eu ver... É... Normal... Fácil. Pronto, agora foi. Eita, eita aí, não... Oh, não vai... Oh, não vai dar uma fechada. Ah, quer ver? Pô. Quer outro? Bem, agora sim que tá funcionando agora o coisa desse. Tá bom, deixa eu ver. Pacífico... Fácil. Ok, colocando uma coisa fácil, né? Pra respawnar alguma vez essa coisa, porque eu não sei, porque essa coisa tá demorando do cacetada pra nascer. E aqui temos nosso grandíssimo buraco esse. Pô, já não sei mais esqueletos, mas estou esperando tentar nascer algum esqueleto cavaleiro. Eu quero um esqueleto cavaleiro, cara. Quero tentar encontrar um esqueleto cavaleiro. Aqui temos uma poça d'água e aqui temos essa caverninha aqui que eu tinha encontrado. Mas essa caverna não é muito grande completamente. Mas, mesmo assim, não sendo muito grande, adivinha o que eu achei aqui. Completamente, sim. Uma mina abandonada. Completamente, as minas abandonadas são coisas raras de encontrar no Minecraft. Onde tem aqueles baús cheios de itens bons. E outra coisa. Até encontrei bastante. Completamente, tem muita mina abandonada. Completamente, eu explorando bastante essa caverna. Essa caverna não era tão grande assim. Mas mesmo assim, não sendo muito grande. Mesmo assim, tem aqui algumas minas abandonadas. Bem, eu quero deixar essas minas abandonadas para eu explorar mais depois. Por causa que... Só vou explorar essas minas abandonadas junto com meu primo Isaac. Por causa que eu não quero explorar essas minas abandonadas sozinha. E o modo multiplayer já tá... Ah, não tá. Eu ia fazer puta.
José veio rio de terra. E completamente agora vamos voltar para nossa casa aqui, ó. Vamos voltar com cuidado. Sem tomar um susto de alguma lenda monstruosa, que meu Deus do céu, eu rezo muito para não acontecer nada de a lenda aparecendo do nada, sobre as lendas aparecendo do nada na minha cara, e eu rezo muito para essas lendas não aparecer. Que pelo amor de Deus, Santo Cristo. Ou será que essas lendas só apenas aparecem quando você escrever alguma sede perigosíssima com o nome deles? Aí temos a minha mini cachoeira, que completamente, né, algum dia vamos tentar ganhar alguma cachoeira. Bem, algum dia por aí, uns dias depois, né, se a gente ganha alguma cachoeira. Aqui tem um chancho, e vamos subindo pra cá. Tá bom, vamos jogar essa gosma de slime no nosso querido cactus, né, que completamente vai se tornar finalmente o substituto da lava, né. Vamos jogar aqui o coisa. Pronto, obrigado, cactus. E agora só pelo menos vamos ir pro portal do Nether. Vamos ir pro portal do Nether e eu vou colocar um pouquinho o modo criativo, só pra mostrar uma coisinha pra vocês o que eu tinha encontrado por aí. Vamos lá. Uhum. Bem, chegamos aqui no Nether, e aqui temos aqui o nosso querido coisa aqui, temos aqui nosso amigo Jack Zumbi, aqui temos nosso amigo, nossa amiga Raposinha, que completamente eu não peguei, e indo por aqui embaixo, ainda no modo criativo, aqui eu consegui completamente domesticar dois desses bichinhos aqui, que são os Striders, consegui domesticar dois Striders, coloquei duas celas, e também prendi eles aqui, que isso que significa que eu e Isaac temos que dar uma bela explorada no Nether, usando esses aqui. E quando eu tinha usado eles aí, fazendo alguns testes com esses bichinhos durante o modo sobrevivência, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui temos uma grande cachoeira de lava, que também só podemos só encontrar no Nether, menos no mundo normal do Minecraft. Aqui temos uma coisinha dessas aqui que eu tinha deixado aqui. Bem, essas são marquinhas que eu sempre deixo no Nether pra gente não se perder. Porque todo mundo já sabe que no Nether tem chance da gente se perder, né? E aqui temos esse outro item aqui, ó. Esse outro itemzinho aqui. E indo mais reto pra cá, indo bem mais reto pra cá, aqui, ó. O castelo do Nether negro. Eu sei que se chama fortaleza, mas eu chamo mais essa coisa de castelo do Nether. Bem, eu sei que o castelo Nether normal e o castelo Nether negro são chamados de fortalezas. Mas eu prefiro chamar eles mais de castelos, por causa que é um nome bem mais legal, é bem mais legal. Bem, na verdade, esse aqui é o primeiro castelo do Nether que eu tinha encontrado. Esse aqui que vocês estão vendo foi o primeiro que eu tinha encontrado por aqui. Mas, quando eu tava dando uma bela explorada, bem, aqui tem... E aqui temos aqui um lugarzinho que eu tinha construído aqui pra deixar os nossos bichinhos de mim e do Isaac, que são os Striders. E, bem, e quando eu tava dando uma explorada um pouquinho mais no mundo do Nether, eu encontrei um segundo castelo do Nether. Mais um segundo castelo do Nether negro. Bem, se você sabe o que é um castelo do Nether negro, ou não sabe o que é um castelo do Nether negro, os castelos do Nether negro são aquelas espécies de coisas enormes, grandes, e que são os novos castelos que chegaram no Minecraft. Se tornando uma das coisas muito, sendo um dos itens mais raros de encontrar no Minecraft. No Nether, e completamente são mais raros e um dos mais difíceis de explorar do que o castelo do Nether normal. Completamente já sabemos que o castelo do Nether normal é um dos castelos que a gente sempre encontra por aí. Completamente, né? Completamente. Mas tem alguma chance de a gente... Mas agora finalmente, graças à nova atualização 1.16, agora podemos finalmente ter mais um segundo castelo do Nether. E esse castelo do Nether seria mais raro de achar e um dos mais difíceis de explorar. Sendo um dos mais raros de achar do que o castelo do Nether normal, mas que seria difícil também de explorar, por causa que tá cheio de piglins. E esse é o castelo do Nether negro, e é onde podemos encontrar vários piglins e também alguns quantos piglins bárbaros. Ah, e aqui também, quando eu tava dando uma explorada no Nether, eu encontrei nada mais nem menos que esse piglin aqui. Olha que piglin da hora! Esse completamente é um piglin bem raro de achar no Minecraft, creio, se não me engano, que segura duas espadas de ouro. Até prendi ele aí nesse barquinho e coloquei uma name tag tipo matador doble ouro, pra ele não escapar, pra ele não despawnar, por causa que todo mundo já sabe que despawnar às vezes dá algumas coisas erradas. E pegando aqui um pouquinho no modo criativo, pegando aqui isso aqui, a gente podemos ver que a gente não podemos conseguir fazer em troca com ele, por causa que todo mundo já sabe que por que não deve fazer em troca com ele. É por causa que as mãos dele estão ocupadas, as mãos dele estão muito ocupadas. E aqui temos aqui outro piglin que também entrou nesse barquinho, que eu também coloquei em name tag, e eu escrevi Sumuher. Matador duble ouro, isso morrer, completamente. É por isso que não dá pra gente fazer em trocas com esse piglin aqui, por causa que esse piglin tá com uma outra espada de ouro, isso quer dizer que ele tá com as mãos ocupadíssimas. Mano, esses piglins aqui são bem raros da gente achar, e completamente são super raríssimos de achar por aí, no Nether. Então, se você já achou um desses, prenda aí e já grava um vídeo mostrando desses bichos. Aqui tem um. Indo por aqui no bioma do bioma vulcânico, mini bioma vulcânico, indo aqui. Aqui no modo criativo eu tinha construído, por aqui, eu já construí no modo criativo. Por aqui eu tinha construído no modo criativo, e aqui nesse aqui eu tinha construído uma vila para piglins. Bem, eu sei muito bem que essa vila não é muito grande, mas deve servir, né? E aqui podemos ver aqui a casa dos piglins. Olha que linda casinha que eu construí para eles. E o pior de tudo aqui, eu coloquei aqui uma portinha para eles abrirem e fecharem, que todo mundo já sabe, ou não sabia. Eu acho que vocês não sabiam, né? Vocês sabiam que os piglins também podiam abrirem as portas, isso mesmo. Se você tiver alguma porta na frente deles, não adianta tentar fechar para eles ficarem de fora. Mesmo assim, eles vão abrir a porta. E também já dropei umas armaduras de diamante para esse piglin aqui, e eu
o nome de chefe Piglin, por causa que esse Piglin já vai estar mais resistente e mais forte. Ele recompensa pra vocês, eu acho que vou dar pra vocês aqui uns ourinhos. Não é? Pode ficar com esses ouros aí pra vocês se divertirem, meus amigos. Quanto item, mas ainda não vou preferir pegar esses itens ainda, não vou preferir ainda. E explorando bastante aqui, chegamos aqui no nosso castelo do Nether normal, que é o castelo do Nether que a gente já conhecemos, que é um dos raros de achar, mas que também é difícil de dar uma explorada e de se aventurar nesse lugar aqui. Mas, graças ao novo castelo do Nether, que é o castelo do Nether negro, o castelo do Nether negro supera muito o castelo do Nether normal. Mas não assim, o castelo do Nether normal é parente do castelo do Nether negro. E aqui, por aqui, temos aqui umas coisas onde tem aqueles blazes, né? Qualquer uma tocha pra caso eles não respawnarem, mas mesmo assim eles vão respawnar. E aqui temos aqui um... É, por que eu peguei fogo do nada? Sei lá, loucura. E aqui temos uma espécimes de coisa aqui, que vocês estão vendo, e aqui na placa tá escrito proibido, ai, empurrei o vagabundo ali embora, e aqui tá escrito proibido entrada de modos do Nether, cuzão. E aqui temos os Hoglins, olha só os Hoglins, e aí Hoglins, vocês será que vão me atacar? Ah, querem me atacar, é? Melhor vocês me obedecerem, que olha só que eu vou correr minha vida. Isso mesmo, melhor começar a gente espantar os seus rola bosta. Tá bom, isso já ofendeu eles agora completamente. Ok, vamos aqui colocar modo sobrevivente, quer dizer, modo criativo de novo. De novo, né? Porque é por isso que eu vou mostrar mais algumas coisinhas pra vocês aqui durante um pouco no modo criativo, né? E explorando bastante essa grande lugar, esse aqui. Tipo, explorando esse parte aqui. Aqui temos algumas partes aqui que a gente tinha explorado, que eu tinha explorado junto com meu primo Isaac, se eu não me engano, acho que vocês se lembram no episódio anterior, no episódio 8, onde eu e Isaac a gente exploramos um pouco o mundo do Nether, pra ver se a gente achava algum castelo do Nether negro ou algo do tipo por aqui. Deixa eu ver qual era o buraco mesmo de entrada por aqui. Ah, aqui tem um buraco de entrada, e aqui tá o buraco de coisas aqui. E aqui está o buraco da subida. Então eu tô usando o modo criativo, vou dar uma subida por aqui, ó. E aqui tá a saída de mim de Isaac. E indo aqui. Ah! Ele fica querendo olhar ainda, mas. Bem, irmão, cuzão. Epa, peguei uma espada de ouro pro bicho esse. E explorando um pouco pra cá, explorando pra cá. Aqui eu tenho outras coisinhas que eu tinha deixado por aqui, onde eu tava também explorando, né, sozinho, sem o meu primo Isaac. E aqui temos aqui outro item, desses aqui, e aqui temos aqui. E aqui, aqui claramente é um rio de lava, né. E completamente durante o modo criativo eu decidi construir uma ponte do Nether. É, usei o modo criativo pra eu construir uma ponte do Nether, né, uma ponte do Nether pra eu não cair, né. E olha essa criatividade, né, a gente pode fazer um monte de coisa no Nether, né. E aqui temos a grande entrada pra entrar nessa outra coisa dessas aqui, né. E aqui temos um desses itenzinhos aqui, desses outros coisinhos aqui. E, bem, vou mostrar uma coisa aqui pra cima. Eu tava escavando por aqui em cima e completamente decidi não escavar mais e eu explodi tudo aqui. Não adiantou muito, mas eu encontrei aqui, ó, netherite. Ai, não, que pena! Ah, esquece, depois eu pego um modo criativo. Completamente, aqui temos... Isso é coisa aqui? É, não deve ser muito importante. E depois, explorando pra cá. Aqui tem uma mini pontezinha e adivinha? Aqui, ó, outro castelo do Nether Negro. E esse aqui, cara, é o segundo castelo do Nether Negro. E olha só que bonito! Esse segundo castelo do Nether Negro é muito lindo. Esse é o segundo que vai ser explorado por mim e por Isaac. E até construir uma pontezinha durante o modo criativo pra caso a gente não cair. Mas a gente vai se preparando com poções de resistência contra fogo pra se acaso a gente não cair. E sabemos que aqui podemos encontrar também alguns Hoglins dentro desse castelo do Nether junto com os Piglins. Sabendo que esses Hoglins são animais domésticos. Enquanto os Hoglins selvagens são comidos. E completamente esse castelo do Nether Negro, eu gostei muito esse segundo castelo do Nether Negro. Esse vai ser o segundo castelo do Nether Negro que eu e Isaac vamos dar uma explorada. E o terceiro, e também já encontrei um terceiro. E o terceiro é... Vamos voltar para o nosso portal do Nether. E eu vou mostrar onde fica o terceiro castelo do Nether Negro, cara. Nossa, os castelos do Nether... É pensão minha? Completamente os castelos do Nether Negro parece... O terceiro castelo do Nether... Bem, não é apenas dois castelos do Nether que eu encontrei. Mas também encontrei o terceiro castelo do Nether Negro. Que também estava quase perto também do meu portal do Nether. Mas não muito longe como o outro castelo do Nether Negro... Como o primeiro... O primeiro castelo do Nether Negro é quase perto do meu portal do Nether. Só que um pouquinho mais longe. Meio que pertinho do mar de lava. Lava junto com o bioma... Do bioma da floresta azul. É, eu sei que se chama floresta distorcida, mas eu chamo de floresta azul. E que também nessa floresta... E que também o segundo é encontrado bem longe, meio que bem longe desse castelo do Nether normal, né? Que é encontrado bem longe do castelo do Nether normal, mais ou menos aqui, né? Por causa que todo mundo já sabe, né? Que esse lugar é cheio de escrito Wither, com Blazes e outros bichos por aí. E que também... E o terceiro também fica perto do meu... Ficou completamente... O terceiro castelo do Nether fica também quase perto do meu portal do Nether, completamente. Só que um pouquinho longe, mas não tão longe do que o primeiro que tinha achado. E que completamente não ficou... E completamente não ficava perto do rio... Do mar de lava.
Man, o mundo do Nether demorando um pouco pra carregar. Por causa que eu não sei, né? Por causa que. Eu não sei se é por causa de. No modo. Se é por causa do modo Pocket, algo do tipo. Bem, é mais ou menos por aqui, ó. Por aqui eu tava meio que dando uma pequena exploração por aqui. E eu fui dar uma subidinha por aqui. E aqui temos. Por aqui essa coisinha. E eu tava meio que indo buscar algumas coisas. Até eu vi por aqui, onde eu escavei. Encontrar outra parte da Floresta Vermelha. Que era mais ou menos por aqui, ó. Ó, outros piglins por aqui. E aqui é onde fica a outra parte da Floresta Vermelha. E aqui está o terceiro castelo do Nether Negro. É, esse outro... É, completamente eu acho que esse outro castelo do Nether Negro, que é o terceiro que eu achei, parece não ser muito... Parece não é muito bonito que o primeiro e o segundo. É, o segundo eu considero ainda mais bonito. Mas esse aqui, esse vai ser o... Bem, esse terceiro castelo do Nether Negro vai ser o primeiro a ser explorado. O primeiro vai ser... Esse vai ser o terceiro... Bem, esse castelo do Nether número 3 vai ser o primeiro a ser explorado. E vai ser explorado por mim. Ok, agora vamos colocar modo sobrevivência. E agora vamos nos preparar com nossas armaduras de ferro, né? Por causa. E agora só temos só tomar muito, mas muito cuidado pra não ser atacado por muitas vezes, hein? Então tem que tomar muito cuidado. Ok, então vamos indo. Vamos entrando na onda. Será. É. Entrando pra cá? Ah, acho que pra cá. Não! Meu Deus do céu! Aí coloca rápido modo criativo. Coloca rápido modo criativo. Ui, meu Deus do céu! Acho que ele quer fazer um mini caminho, mas não é um mini caminho! Porra nenhuma! Tá bom, vamos se recuperando um pouco de vida. Vamos pegando aqui algumas pedras do Nether aqui, ó. Pedras do Nether, vamos pegando aqui algumas pedrinhas do Nether. Peguei todas essas coisas. Peraí, como eu peguei aqui um... Ah, sim, é verdade! Eu tava também explorando por aqui um pouquinho pra eu pegar aqui alguns quartos por aqui. Com uma picareta minha com fortuna. E minha picareta de fortuna, você minerou muita bedrock e essas netherrack aqui, ó. E eu tinha abandonado algumas netherrack por aqui pra eu pegar bastante pepita de ouro. Ok, já tô ouvindo barulho daqueles piglins de machado de ouro, aqueles piglins. Bárbaros. Isso não é um piglin bárbaro, cara, é piglin bárbaro. Aí sim que eu peguei o cogumelo, mas não queria pegar o cogumelo, mas agora deixa pra lá. Tá bom. Aí, já fiz aqui a mini coisa aqui, pra caso eu não cair e morrer de novo, né? Agora vamos dar uma explorada por aqui. Opa, parece que o piglin bárbaro acho que me detectou, acho. Eu acho que ele me detectou, não sei. Amanhã uma explorada. Olha só skin, é ouro. E dropa o bloco inteiro? Que esquisito. Será que nem tô... Ai, como que dropou o bloco pedra negra dourada? Por que será que esse bloco dropou inteiro assim? Não, cara. Peraí, por que será que esse bloco dropou inteiro se esses blocos também dropavam pepita de ouro? Sabendo que minha picareta de ferro não tá com encantamento de toque de seda, sabendo disso. Sabendo que essas coisinhas aqui dropavam pepita de ouro, essas coisinhas. Mas agora essa primeira aqui que eu tinha minerado, parece que só dropa o bloco inteiro, parece? Deixa eu tentar de novo. É, não sei. Vamos, depois vou ver isso. Acho que depois vou derreter no coisa lá. Mas agora eu tenho que tentar encontrar aqui. É uma exploração por aqui. Tá bom? Qualquer abertura por aqui. Vamos voltando um pouquinho pra cá. Qualquer entrada pra cá. Vamos uma descida pra cá, hein? Temos também que tomar cuidado com os hoglins também, que são os bichos de estimação dos piglins. Ok, vamos tomar cuidado por aqui, ó. Aí deixa eu pegar aqui o outro parte aqui da netherrack aqui. Então, toma cuidado, cuidado. Cuidado, cuidadinho. Bem, aqui parece que vai dar. Vai dar um pouquinho pra gente descer um pouco. Aí, chegamos. Opa! O piglin! Esse piglin é muito forte. Cuidado, cuidado. Peraí. Peraí, os outros piglins acho que me detectaram. Aí, rápido, vamos pegar aqui, ó. Acho que os outros piglins bárbaros me detectaram, mas não sei onde eles estão. Nossa, que coisa boa! E uma besta ainda junto! E flechas ainda. Pepita esse aqui. Bota de ouro. Tá bom. Oh, que interessante! Que interessante! Olha que interessante! Legal! Mano, esses malucos tem umas coisas muito da hora! Nossa, tá bom, vamos ver colocando aqui. Vamos tomar cuidado pra não ser atacado por nenhum piglin bárbaro. Ok, vamos ver o que será que tem nesse outro baú. Incrível! Nossa, se eu tivesse já um baú em Shulker já agora. Mas uma pena que eu não vou ter. Porque eu não quero trapacear muito o Minecraft. Ok, agora vamos ver o que tem dentro desse aqui. Meu Deus do céu, quanto bloco, quanto item bom, véi. Muito bom, muito bom. E eu vou levar até mesmo esses ossos aqui também, ó. Boa. Ó, vou levar as casas de ouro junto. Ou melhor, não, eu acho que não vou levar as armaduras de ouro, porque eu tenho muito ouro lá em casa, então eu acho que eu vou abandonar isso aqui. Ou levar junto, sei lá. Não sei. Vamos abandonar esse cogumelo aqui, vamos pegar aqui, pronto. E agora vamos continuar dando uma bela explorada por aqui, vendo o que será que pode ter lá embaixo. Ih, peguei o machado de ouro do piglin bárbaro. Não era pra eu pegar. Mas agora deixa. Ok, vou minerar esse outro item de ouro aqui. Ok, perfeito. Tomar muito cuidado. Cuidado. Tem que tomar cuidado.
Cuidado, cuidado. Por causa que eu tô meio que desconfiado nesse lugar aqui. Olha outro pigmin bárbaro ali. Eu sei que o nome deles se chama pigmin bruto, mas eu gosto... Eles também são chamados... Bem, eles também são chamados de pigmin bárbaro, né? Epa. Sinto que um deles eu acho que me viu. São lá em cima? Não sei. Acho que eu vou dar uma explorada aqui. Tem um outro bem ali. Eita, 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 eita. Cuidado, cuidado. Morre, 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 morre. Adão, os piglins perceberam que eu ataquei o irmão mais velho deles. Então, dá um dano explosivo aqui. Eita, outro aqui. Tá bom, esse aqui é na base fechada. Na base fechada, na base fechada. Nossa, por que tá ficando doendo aqui? O teu cara... Meu Deus, coloca o meu cachorro, coloca o meu cachorro. Meu Deus do céu, quanto piglins. E ele vem junto com dois malditos bichos aqui. Também, esses piglins bárbaros usam uma armadura de... Alguma espécie de armadura muito forte. Ai, deixa eu matar esses aqui no modo criativo mesmo. Ai. Meu Deus do céu. Dá uma defesa. Ai, peraí, peraí, peraí. Coloca uma coisa criativa de novo. Criativa de novo. Ai, eu não tava muito curado, não. Ai, meu Deus do céu. Tá bom, vou precisar me curar. Precisar me curar aqui com... Pegando aqui no modo criativo, poção de cura. Poção de cura. Sai pra lá, seu pigmin velho. Mano, esse lugar é cheio de pigmin. Cheio de pigmin. Vai morrendo? Ai, bugs, eu odeio esses bugs. Defesa, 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 defesa. Defesa. É por isso que você tem que defender. Toma um chá, fechar na cabeça, cacetada. Ui, tá bom, vamos ver o que eu acho por aqui também. Ai, tá meio escuro. Ui, outro piglin bárbaro. Cuidado, cuidado. Toma, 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 toma. Meu Deus do céu, quanto bicho. O velho, estamos fazendo já uma guerra aqui já. Imagina se a gente tivesse, podemos, se quiser fazer uma guerra contra piglin, será? Vai se ver. Bem, mas isso é uma guerra, é óbvio que isso aqui é, já é uma guerra. Nossa, caí. Ui, droga. Bloco de focinho de porco. Ok, vamos dar uma subida de volta aqui. Por isso que eu queria pegar um item pra cá. É bem isso aqui. Opa. Bem, agora vamos colocar aqui no modo sobrevivência de volta, né? Eita, eita. Calma, calma aí. Eu só quis minerar um coisinho aqui. Eita, meu Deus do céu. Ui, meu Deus. Calma. Ui, ui, calma, calma, calma aí. Calma aí, calma aí. Calma aí. Calma aí, toma na cabeça. Toma também. Toma. Eita, outro. Pum, pum, pum. Meu Deus do céu. Bem, os piglins já são fáceis, mas os piglins bárbaros já são bem durões. Mas logo, vem, cacetada. É, desculpa, mas você mereceu. Olha quanto ouro que tem pra aqui. Opa. Outro piglin bárbaro. Pum, pum. Desculpa por eu trapacear nessa coisa aqui. Mas, meu, assim, vocês estão querendo me matar, viu? Então, vamos minerar aqui essa outra coisa de ouro aqui. Pra ver se vai dar pra gente dar uma minerada. Se dá. Outro baú. Uou! Meu, nossa, que tem... Nossa, quanto item bom. Quanto item bom, véi. Mas quanto item. Mas quanto fucking item. Mas quanto fucking item, cara. Bem, vou trocar isso pra capacete. Olha só, armadura completinha. Armadura completinha. Que legal, véi. Nossa, consegui encontrar uma coisa bem boa também. Muito bom. Opa, e essa outra parte por aqui? Então, vou colocar a tocha. Vou colocar umas tochinhas por aqui, ó, pra... Pra eu não me perder, por causa que esse lugar aqui, eu acho que, se eu não me engano, eu acho que eu tô desconfiando que esse lugar também tem chance da gente se perder também. Deixa eu ver, depois era pra aqui e aqui, ó. Aqui é onde temos que subir. Aham, ok, vamos indo pra cá agora. Vamos a buscar as esferas do dragão. Outro bloco de ouro. Minera esse bloco de ouro. Ah, agora sim que dropa a pepita. Mas agora sim que dropa a pepita, safado. Outro desses blocos aqui, ó. Eita, parece que estão chegando numa pá. E volta, volta, volta. Oi, seu... Não, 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 pera, pera. Eita, passa, tá, passa. Isso mesmo, cai aí. Cu. Seu cu. Ai, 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 calma, o piglin bárbaro, eu sou seu fã, piglin bárbaro, não precisa me atacar. Tá bom, vou dar uma flechada na cabeça aqui, ó. Toma, flechada. Agora os piglins ficaram mais putos ainda. Então vamos colocar aqui alguns blocozinhos aqui pra não morrer. Por causa que eu não trouxe minhas poções de resistência contra o fogo. Ai, caralho. Tá bom, vamos ver o que será que tem pra cá. Bem, um desses baús tem chance de a gente encontrar um minério de netherite. Uma coisa muito boa. É, não é pra cá. Ok, onde eu vim? De onde eu vim? Aqui, né? Acho que eu vim daqui. Nossa, minhas netherracks estão acabando. Ok, vamos pegar um pouquinho aqui de netherrack por aqui, ó. Pra caso a gente não fazer alguma coisa, né? Ok, eu já pegamos 64, ok, vamos ver. Ó o Roglin ali. Eita, eita, onde me viram? Ali, ó, um vigia. Toma, vigia. Toma, vigia. Aí, outra aí. Toma. Toma, vigia. Toma, vigia. Toma, vigia. Meu Deus, esses malditos bugs, véi. Matei? Sim, matei. Que será que tem nesse baú?
Mais obsidiana. Meu Deus do céu, como que esses piglins conseguiriam encontrar? Nossa, como que esses piglins conseguiram encontrar ferro? E como que eles foram pro Nether pra... E outra coisa, como que eles foram pro Nether pra pegar ferro, cara? Sabendo que no Nether... E outra coisa, como que eles foram pro mundo normal pra pegar ferro, cara? Se no mundo normal eles se transformam em piglin zumbi, em homem-porco zumbi? Não sei, é uma das coisas que a gente nunca vai descobrir. Aí, vamos pegar aqui esse bloco de ouro. Vamos dar uma explorada pra cá, nessa outra parte desse lugar aqui. Esse lugar horrivelmente perigoso, né? Assim, eu falei que esse lugar é super difícil de explorar. É cheio de piglin bárbaro e cheio de piglins de besta. Ó, um outro piglin bárbaro por aqui. Será que ele tá me esperando? Sim, tava me esperando sim. Oi, tudo bom? Ah, porque eu não acertei. Aí. Ok, vamos dar uma bela exploradinha pra cá agora. Ó, aqui é onde tá esse aqui que eu tinha achado, né? Ok, vamos dar uma olhada por aqui. Me achou, meus parabéns! E você morreu. Nossa, ainda bem que não morri. Bem, na primeira que eu morri, mas sem querer me trapacei no modo criativo, né? Eu sei que não podia ter trapaceado, mas... Qual é, gente? Gente, completamente sabendo que esse castelo do Nether Negro é difícil de explorar, né? Por causa da cheia de piglin, como que a gente vai conseguir sair daqui com vida e perdendo todos os itens na lava? E perdendo também os raríssimos itens que estão... Bem legais também. Ok. Opa, quase caí. Nossa, eu quase caí nessa porra. Ok, agora vamos explorar essa outra parte bem perigosa também, por causa que aqui tem hoglins. Meu Deus do céu. Pior tudo que esse lugar é cheio de hoglin. Cheio de hoglin. Meu Deus do céu. Puma, bicho maldito. Ui, os hoglins que são encontrados no castelo do Nether Negro, eles são considerados como cães de guarda pra vigiarem os baús. Pra caso nenhum player, sei lá, roubar alguns itens bons aqui durante o castelo do Nether. Vamos ver se a gente acha mais algum baú por aqui nesse lugar. Ver se a gente tenta achar até mesmo... Algum outro hoglin por aqui, porque eu só achei um por cá, nesse lugar. Ui, toma cuidado, eu não posso cair, cara, eu não posso cair na lava. Vamos ver, aqui nessa parte de baixo, aqui, será que tem alguma coisa? Ui, susto, desgraciado. Será que tem algumas coisas ali em cima que eu não explorei? Deve ter, por causa que tem alguns lugares que eu acho que eu não prestei muita atenção. Ok, cuidado. Mais isso aqui. Bem, acho que não precisa mais de livro. Sim, precisa sim. Deixa eu ver qual que eu troco, troco. Qual que eu troco? Do Intuinte, besta. É, que pena. Vamos ver se eu acho mais um outro baú por aqui, né? Aqui tem uma besta de um piglin. Ok, vamos dar uma subida pra cá. Ver se a gente acha alguma coisa pra cá. Ui, que susto, desgraça. Ok, vamos ver o que tem pra cá. Ai, meu Deus do céu. Tem outro bloco de ouro pra lá. Ok, então vamos ver o que será que tem pra cá. Cuidado, cuidado. Pisamos no bioma perfeito do bioma da coisa. E, peraí, onde eu vi o bloco de ouro mesmo? Deixa eu ver onde eu vi o bloco de ouro. Bem ali, ó. Ah, mas fica do outro lado da torre. Ai. Ok, fica do outro lado da torre. Vamos lá. Tem um piglin ali. Ok, vamos ver onde tá o bloco de ouro. Ai, minha perna. Roubei. Perdeu, Playboy. Perdeu. My bugs. Outro bloco de ouro lá. Do outro lado. Tava bem lá. Ok, vamos dar uma descida. Ai. Tá bom, vamos dar uma subida nessas torres aqui, que eu acho que eu nem subi pra avaliar. Ok, vamos ver qual que é a subida pra cá. A subida é pra cá, né? A subida é pra cá. Subia. Aqui, ó, o outro bloco. Nossa, nenhum sinal de piglin ainda. Parece que conquistei toda a fortaleza, então. Aquele baú ali que eu acho que tava ali embaixo, eu acho que é o mesmo que eu tinha encontrado, né? É o mesmo? Não é o mesmo! Errei! Nossa, que susto, quase caí. Bem, caí, na verdade. Então, vamos lá. Sou um macaco. Tem uma habilidade de macaco. E tem mais uma habilidade de macaco. Macaco. Olha o macaco. Olha mais um daqueles minérios. Um daqueles vigia. Pera, tem um piglin aqui em cima? Acho que sei lá. Só vou descobrir quando subir. Vamos subir mais pra cima, né? Ver se a gente acha alguma coisa pra cá, né? Ok, vamos dar uma subida pra cá.
cu, mais um desses blocos, e que dropou pepita de ouro, menos os blocos. É, tem chance um desses blocos droparem eles mesmo, ou droparem... Oh, outro baú ali. Esse é o mesmo que eu tinha abrido? É o mesmo. Mas e o outro ali do outro lado? Ali bem atrás. Será que é um outro ou é o mesmo? Outro, legal. Perfeito. Perfeitíssimo. Será que eu continuo explorando esse lugar ou será que eu volto pra casa? Não sei. Acho que eu devia dar mais uma pequena explorada por aqui, né? Ou não, sei lá. Uma decisão é de vocês mesmo. Ok, vamos dar uma minerada nesse minério que tá pra cá, ó. Epa, boa. Agora é só voltar pra casa. Ok, agora tá na hora e a gente voltar. Que tem outro baú que eu não tinha visto antes. Ah não, esse é o mesmo baú que eu encontrei aqui na tochinha. É, esse aqui é o mesmo baú. Ok, agora só falta a gente voltar pra nossa casinha, né? Tomar cuidado pra gente não ser atacado por outros pilins. O que tem pra cá? É, não deve não ter nada. E agora é pra cá, né? Pra cá. Aqui tá aquele outro mesmo minério, né? Vamos ver se vai dropar pepita de ouro ou ouro. Ou ele meu? Ele meu. Okay. Tem uma parte que eu acho que não explorei. Foi pra cá. Pra cá acho que aqui não explorei muito. Podem ficar em bravo com qualquer tempo. Sabendo que esse lugar aqui é tipo um labirinto. Então vai demorar muito vocês me acharem, putos. Ok, agora vamos dar uma subida pra cá. Peraí, é o mesmo lugar? Sim, é o mesmo lugar. Deve ver o mesmo baú, o mesmo jeito da coisa aquela lá. E agora só pensou a gente dar uma pela subidinha pra gente voltar pra nossa casa. Vamos fazer nossa bela subidinha pra cá. Não. Já encontrei aqui a partezinha aqui, ó. Da minha subida. Aqui estão os mesmos baús, né? E por aqui estão as outras escadas. Mas estou ouvindo o barulho do Piglin Bárbaro. Os Piglins Bárbaros ainda estão aqui. Bem, meus amigos Piglins, eu derrotei tudo. Já derrotei a sua família. Já derrotei tudo que estava por aqui. Agora, tchau, tchau. Tchau, tchau. Eita, pega. Ei, toma. Toma. Puto. Aí, primeiro castelo do Nether Negro é explorado. Agora só falta o segundo e o terceiro, que vai ser explorado por mim e por Isaac. É, dessa vez duas duplas, em um vídeo só. Outra vez em dia diferente. Ó, slimes. Isso aqui, slimes. Pinch slime. Pinch lupa. Pinch pincher. Agora vamos dar o fora daqui. Nossa, que lindo. É, esse mundo do Nether, vamos tentar planejar, dar uma explorada no mundo do Nether. Ver se a gente tenta encontrar outro castelo do Nether. Desta vez, um castelo do Nether normal. E talvez a gente também encontrar mais um outro castelo do Nether negro. É, completamente a situação 1.16 está sendo muito da hora, cara. É por isso que eu considero a situação 1.16 como uma das melhores situações que podia ter chegado faz muito tempo no Minecraft. Ou não muito tempo, né? É, o inverno ainda continua, que eu gosto de inverno, só espero que o inverno congela quase tudo. É, quase tudo, por causa que o frio é bom, velho. O frio é bom, mas tem algumas vezes que ele é perigoso. Ui, sai, mosca. E agora chegamos aqui no mundo normal. Oi, zumbi, tudo bom? Vou te dar de presente isso aqui, ó. Será que ele pega? Ou não pega? Ah, a raposa pegou! Olha só, a raposa! Ah, ele pegou! Que legal, velho. Agora vamos dar o fora. Agora foge! Entra. Ui, voltei pro mundo normal. Mas agora só volta a gente voltar pra nossa casinha. Ok, vamos voltar pra nossa casa. E vamos dormir aqui, né? E vou me festejar junto com o meu amigo. Com o meu grande amigo. Meu perrito, Lobicho. Lobicho foi uma aventura muito louca, sabendo disso. Completamente. Vamos essa aqui, ó, esses restos disso aqui. Pra virar tijolo do Nether. E falando em livro encantado, vamos esquentar esse bloco de netherite, né, esse minério de netherite. E agora vamos guardar esse novo livro encantado, que depois eu vou tentar fundi-lo. E eu vou guardar essa outra besta e... Peraí, será que deve também esquentar essas coisinhas aqui? Deixa eu tirar aqui a sucata de netherite, vamos ver aqui. Ih, não dá! Como assim não dá? Deixa eu ver na fornalha normal. Será que funciona apenas na fornalha normal? Não funciona. Ai, não funciona. Achei que fosse a mesma coisa que minério normal. Ah, mas não. Tá bom, vou mesmo assim guardar dentro do meu baú. Bem aqui dentro. Aí, ó. Guardadinho, ó. Guardar essas barrinhas de ouro. Guardar essa coisinha de ouro também. E transformar um desses blocos de ouro em ouro. Nossa, que ourão.
Perfeitíssimo. E agora só penso em guardar essa sucata netherite aqui no baú da netherite. Pegar essa besta e fundir com a besta encantada, vamos ver se dá. Dá, dá. Uhul, só falta mais uma besta pra gente fundir e assim teremos uma besta muito boa. E legal. Ok, agora só penso em guardar esse resto de armadura de ouro. Legal. E por último, vou guardar esses ferrinhos, essas pepitas de ferro aqui dentro, né? Essas pepitazinhas de ferro. E guardar esse outro ferro aqui, ó, dentro, né? E por último, vou guardar isso aqui, que também é feito de ferro, pra não saber que isso aqui é feito de ferro, pra gente quiser fazer alguns enfeites. E guardar esse um pack de flecha, né? Esse pack de flecha aqui, ó, esse pack de flecha. E por último, vamos guardar essas lindíssimas obsidianas gritantes, também chamado de... Algumas pessoas chamam ela de obsidiana chorona, mas eu chamo mais de obsidiana de... Obsidiana, mas é chamada mais de obsidiana gritante. Guardar essa obsidiana pra cá. Espera um segundo. Ah, aqui tem uma obsidiana, então isso quer dizer que as obsidianas, na verdade, vão indo pra cá, então. Então, tunga, tunga. E o que será que eu faço com isso aqui? Ah, sim, forma de osso. Pra eu fazer, se quiser, alguma plantação. Pra fazer minha plantação, sei lá, que seja mais rápido. E outra coisa do tipo. Nossa, que belíssima exploração, velho. Que bela exploração que eu vi naquelas cavernas. Caverna não, naquele castelo do Nether Negro. Vamos guardar aqui no meu baú de baixo, aqui, ó. Mano, tô muito feliz. Tô muito feliz que explorei esse castelo do Nether Negro. Finalmente gravando um novo vídeo de Minecraft, que depois vou editar isso e vou ver que horas deu nisso aqui. E, boing, boing, boing. Perfeitíssimo. Olha que lindíssima nossa grande ovelha. Ai, cara, eu não aguento mais escutar esse barulho de caverna. Não aguento mais, não aguento mais. Um nacho de diamante encantada. Uma espada encantada. E variantes de diamantes. Graças aos picos, que coça. É, e agora o que eu faço hoje? O que será que eu faço hoje? É, acho que só apenas despedir o episódio de hoje, né? Vamos só apenas despedir o episódio de hoje. Vamos despedir o episódio de hoje, então. Então, pessoal, hoje vamos despedir esse episódio de hoje aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esquece de deixar seu like, não se esquece de clicar no botão de se inscrever. Não se esquece de clicar no sininho de configurações para não perder vídeo meu. Ah, e mais uma coisa, também não se esquece também de ir no canal do meu primo WC, do meu amigo Kai Animation e também do meu amigo Jorge Gameplays. E completamente o canal do Kai Animation, quer dizer, o canal do Tenko, o canal do meu amigo Tenko completamente faleceu. Que o canal do Tenko descanse em paz. Meu amigo Tenko, se você está vendo esse vídeo agora, sentiria saudade do seu canal. Até o próximo, meu compadre. Então tem mais, gente. Até o próximo vídeo de Minecraft, quarta série. Que semana daqui, sábado, quando chegar sábado ou talvez domingo, eu gravarei mais um novo episódio de Minecraft. Ah, e mais uma coisa, também uma nova e animação nova que está quase sendo terminada por mim. Ela está quase chegando para ser terminada e ser lançada. E essa animação é a animação do Coronavírus Alpha, episódio 4. 4. Então deixe um like e clica no botão de se inscrever para não perder nenhum vídeo meu. E até mais, gente. Até o próximo vídeo de Minecraft. Adeus, adeus. Bum, e pum, e pum, e pum, e pum, e pum, e pum, e bum. E uma flecha vai me acertar. Ai, me acertou, me acertou, me acertou. Ok, gente, adeus.